Olá, amigos, paz e alegria em todos os corações. Terapia do abraço. Essa é a música que nós vamos apresentar hoje para vocês. Por quê? Eu sou uma pessoa que sempre fiz e continuo fazendo apologia ao abraço, porque para mim é o maior de todos os sentimentos. Então, eu gosto tanto de abraçar as pessoas, como gosto também de ser abraçado. É por isso que talvez eu tenha conseguido assimilar um pouco mais os estudos sobre o que é o abraço. Isso de dentro de mim mesmo, a ponto de receber a visita de um amigo espiritual um dia para nós conversarmos um pouco sobre isso, ele passar algumas mensagens e eu conseguir colocar essa mensagem num papel para poder conseguir falar com vocês. Me chamando a atenção, por exemplo, de que o abraço é o maior de todos os cumprimentos que a gente possa imaginar. Porque com o abraço não existe fingimento. Porque se o abraço for fingido, ambas as pessoas percebem. Né? Quem está recebendo o abraço, se não tiver aceitando, ela vai passar essa informação para quem está dando um abraço. E vice-versa. Né? Então são coisas assim interessantes no abraço. Se nós imaginarmos, existem vários tipos de cumprimentos entre as pessoas no mundo. O aperto de mãos. O aperto de mãos é um cumprimento, mas ele é desprovido de sentimento. Ninguém sente nada com aperto de mão. O beijo. Cada lugar do mundo se cumprimenta com beijos. Alguns com um beijo só, outros com dois beijos, outros com três beijos, outros até com mais beijos. Mas que sentimento que tem aquilo ali? Sentimento nenhum. É diferente do abraço. O abraço está carregado de sentimentos. E nós precisamos fazer, eu aconselho, é claro, que gosto de fazer, a terapia do abraço. A terapia do abraço é abraçar sempre. Abraçar sua família, abraçar seus amigos, abraçar as pessoas que a gente possa abraçar, que tenha receptividade para receber um abraço, que você possa dar um abraço. Né? Porque o abraço, ele traz paz ao coração. Não tenhamos dúvidas disso. Ele traz paz ao coração, sim. E dos cumprimentos é aquele que faz a união. Porque ele traz energia, porque ele traz carinho, porque ele traz muita vibração entre uma pessoa e outra. É uma troca mesmo de energia. Porque, olha só, interessante, por muitas vezes, muitos fatos acontecem nas nossas vidas que nós não conseguimos nos expressar. A gente não consegue expressar o nosso sentimento dependendo da ocasião. Um exemplo, quando um ente querido parte, às vezes de um amigo, que você precisa chegar ali próximo para poder cumprimentá-lo, para poder tentar falar alguma coisa, às vezes falta qualquer tipo de palavra, que nesses momentos não são as palavras que vão ajudar ninguém, mas um abraço ajuda. Um abraço ajuda bastante. Um abraço é você mostrar que você está ali perto daquele amigo, é que você está sofrendo como ele está sofrendo naquele momento, que você quer dividir a dor que ele está sentindo. O abraço consegue transmitir isso no momento que nós não conseguimos expressar com palavras aquilo que nós estamos sentindo. Né? Então as palavras boas ou um abraço consegue substituir qualquer palavra boa diante de um irmão, né? Porque ele recebe a vibração e ele vai assimilar seu amor, o amor que você está passando no coração dele, ele consegue assimilar isso. Outras vezes que a gente vê, quantas vezes a gente encontra irmãos na solidão, passando por dificuldades, seja qual for, pode estar com um tipo de síndrome, pode estar com a depressão, pode estar passando por dificuldade, pode estar abandonado, pode estar sofrendo por algum motivo. Né? Quantas vezes a gente encontra irmãos assim, desse jeito, que estão na solidão, que parece que para eles é tudo escuridão. Muitos desiludidos, muitos perdidos, muitos magoados. Né? Se a gente conseguir se aproximar desses irmãos e dar um abraço nelas, eles vão sentir que eles estão sendo amados. Quantas pessoas estão por aí, pelas ruas, que às vezes nem sequer ouve mais o nome próprio, porque ninguém chama mais eles pelo nome. Se você chamar pelo nome, ele já vai se sentir bem. Imagine se você tiver coragem, eu digo coragem, que poucas pessoas têm, de dar um abraço em uma pessoa dessa, o tanto que você vai conseguir valorizá-la, mostrar que ela é gente, mostrar que ela pode ser amada, mostrar que tem alguém que se preocupa com ela de alguma maneira. Então, o abraço amigo, ele é uma eterna aliança, porque ele dá força, ele traz confiança
para aquela pessoa que está precisando naquele momento de saber, nossa, eu tenho um braço amigo ou um ombro amigo para dividir a minha dificuldade, porque ele é a luz que acende a esperança para aquelas pessoas que estão às vezes desconsoladas, achando que nada mais dá certo na vida deles. Ele é fé, ele é magia, é magia. O abraço é algo mágico e ele traz muita segurança. Nesse diálogo com esse irmão, né, que estava passando para mim esta mensagem, foi um diálogo mesmo que aconteceu entre eu, intuitivamente, com esse irmão passando essa mensagem, que eu considerei um espírito, né, um homem, era masculino, de muita sabedoria. Considerei de muita sabedoria. E ele, com essa sabedoria, passou para mim que o abraço amigo é a maior fonte de energia que nós podemos encontrar no mundo. E quem quiser viver a vida alegre, quem quiser viver a vida bem, satisfeito, com alegria, o abraço é a receita para o dia a dia. Portanto, não vamos perder a oportunidade de abraçar. Nós estamos passando ou terminando, graças a Deus, uma fase de uma pandemia onde o abraço foi praticamente proibido, onde as pessoas que têm vontade de abraçar foram tolhidas por isso. Mas, inclusive, as pessoas que não gostavam muito de abraçar sentiram falta do abraço nesse período também. Portanto, estamos voltando. Estamos voltando com força, com vontade de abraçar a todos. Vamos abraçar sempre, como nós dissemos no começo, abraçar a família, abraçar os amigos, abraçar os desconhecidos que se propuserem a receber um abraço. Vamos doar o nosso abraço. Isso é muito importante para a gente. Vamos para a música, Terapia do Abraço? Fazer a terapia do abraço, pois o abraço nos traz paz ao coração. Dos cumprimentos é o que faz a união. Ele traz a energia, traz carinho e vibração. Muitas vezes não podemos expressar palavras boas para consolar o irmão, mas lhe abraçando ele recebe a vibração. Ele vai assimilar seu amor no coração. Quando encontrar algum irmão na solidão, desiludido, perdido ou magoado, se aproxime e mostre que ele é amado. Através de seu abraço ele será valorizado. Vamos fazer a terapia do abraço, pois o abraço nos traz paz ao coração. Os cumprimentos é o que faz a união, é o que traz a energia, traz carinho e vibração. O abraço amigo é uma eterna aliança. Ele dá força e nos traz mais confiança. Ele é a luz que nos acende a esperança. É a fé, a magia que nos dá mais segurança. Alguém me disse com muita sabedoria que o
abraço amigo é uma fonte de energia. E quem quiser viver a vida com alegria, o abraço é a receita para o nosso dia a dia. Vamos fazer a terapia do abraço, pois o abraço nos traz paz ao coração. Dos cumprimentos é o que faz a união, é o que traz a energia, traz carinho, vibração. Alguém me disse com muita sabedoria, o abraço amigo é uma fonte de energia. E quem quiser viver a vida com alegria, o abraço é a receita para o nosso dia a dia. O abraço é a receita para o nosso dia a dia. O abraço é a receita para o nosso dia a dia. O abraço é a receita para o nosso dia a dia. Vamos fazer a terapia do abraço. Olha, eu garanto que ninguém vai se arrepender, porque a gente começa a abraçar, a gente se acostuma, aquelas pessoas que não gostam também se acostumam. É, portanto, quando você não der um abraço mais nela, ela vai sentir falta desse abraço e vai acabar pedindo para ser abraçada. Isso é muito importante para todos nós. Como nós falamos, foi pela intuição, né? Muito mais assim, nós digamos assim, o irmão se aproximou e nós começamos a dialogar mentalmente sobre a importância do abraço. Inclusive, no nosso livro Entre o Coração e a Razão, Temas para Reflexão, nós temos um texto lá muito interessante, né? Uma reflexão muito importante, com o título Abraço, Amor Transparente, que é muito, é bem bacana, todas as pessoas gostam das dissertações lá que nós fizemos sobre o abraço. E tivemos a oportunidade também de gravar essa música, Terapia do Abraço, no CD do Grupo Castelã, que leva o mesmo título, Terapia do Abraço. Vamos fazer a terapia do abraço? Garanto que vai ser muito importante para você e para aquelas pessoas que estão ao seu redor, que você consiga transmitir um abraço caloroso para elas, com fraternidade, com amor, com carinho, com dedicação. Portanto, um grande abraço para todos vocês, paz e alegria em todos os corações e até a próxima.